gente, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vim trazer para vocês mais um vídeo de resenha, mais um vídeo de experiência aí, de algum eletrodoméstico, de alguma coisa aí que eu comprei. E hoje vai ser a minha experiência com o aspirador de pó da Mondial. Esse aqui já tem 1 mês, 2 meses que eu comprei ele. E eu vim trazer pra vocês a minha experiência, se realmente é bom. O aspirador de pó, ele substitui a vassoura? Então, se você quer saber, não pula esse vídeo. Esse aqui na Magazine Luiza foi R$160. Levou mais ou menos uns 8 a 10 dias pra chegar. Me ajudou bastante. Ele puxa muito bem a poeira, não precisa ficar passando 10 vezes num lugar só pra puxar aquela poeirinha. Você passou uma vez, já suga tudo. Porque aqui dentro de casa, eu ainda às vezes passo a vassoura. Não porque o aspirador de pó não supriu as minhas necessidades. Pelo contrário, eu uso a vassoura só quando a Gabriela tá dormindo pra não acordar ela. Quando ela tá acordada, eu já aproveito e já aspiro a casa toda. Quando ela tá dormindo, pra não ter o risco dela acordar, eu uso a vassoura que não faz barulho. O barulho dele é um pouquinho alto, sim. Não é uma coisa absurda. Eu vou estar mostrando ele pra vocês. No final desse vídeo, eu vou estar também mostrando ele ligado. Aqui no suporte dele ainda tá com uma poeirinha, que eu aspirei a casa hoje, não tirei. Eu deixei aqui pra mim poder jogar no chão de novo e tá mostrando pra vocês. O Turbo Cycle, eu acho que é assim que fala. E ele é de 1100W, que o Watts. Eu acho que é desse jeito. Essa escovinha aqui, ó. Eu acho que é pra estofado, né? E essa aqui, que esse biquinho aqui, que eu acho que é mais pra canto, essas coisas. E vem também com esse daqui que já tá nele, que é o de você passar na casa, ó. Que é o que tem as rodinhas, que você vai passando assim. Gente, o cabo dele, ele é bem grande. Olha. É bem grande o cabo dele. Se eu não me engano, acho que ele tem uns 4 metros. Não lembro, mas eu acho que ele tem uns 4 metros. E aqui já vem já o lugar pra você passar aqui. E aqui pra ficar com o fio enroladinho. Aqui nele aqui, ó, tem um lugar pra você colocar esses acessórios dele. Pra guardar, né? Assim. Aí fica guardadinho. E esse cabo dele também sai e ele vira um aspirador manual. Você aperta aqui, ó. Ó, você apertou aqui, ele já sai. Aí se você quer colocar, você aperta de novo e aperta embaixo, que ele trava, ó. Aí você puxa, travou. Ele não sai. E pra tirar esse suporte, que também é bem fácil, você aperta esse botão aqui, ó. E ele já sai, tá vendo? Olha, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui o barulho dele. Esse é o que tava dentro dele, então eu joguei aqui no chão pra vocês terem uma noção. Tá ligando ele aqui? Olha. Esse é o barulho dele. Ó. E esse é o barulho dele, gente. Olha. E é o seguinte. As sujeiras maiores, assim, ó, igual essas coisas mais maiores, ele reserva bem aqui nesse lugarzinho aqui, ó. Agora, a poeira mais menorzinha, ele reserva aí embaixo. E olha, ele tá bem sujo, já tá até lavando aqui. Só que eu esperei pra gravar esse vídeo pra mostrar pra vocês. Olha, o filtro dele aqui, ó, já tá bem sujo. Vou tá lavando ele. Porque não pode deixar ficar muito sujo, né? Que senão entra lá pro motor dele. Mas é isso.